Conte em um tweet como foi seu primeiro dia de gravação. I want to go home. Um erro de gravar que ninguém imagina. Eu não compreendo, necessito tradutor. A mistake in the shooting that nobody could ever imagine. Hiring myself to the show. I mean, that they fucked it up very well, Amazon. So I'm sorry for them. Resumo em três palavras o jogo da corrupção. Eu vou para o filme bem tirado. O tempo está passando. Eu diria emoção. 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 Aventura. Aventura. E paixão. E paixão. Linda. Beautiful. Já pergunta difícil que eu vou ficar chateado, não. Conte uma piada interna do elenco. Flá! O Albano chegava, tipo, 3 horas antes, diariamente, pra filmar, pra fazer a caracterização dele. Às vezes, né, com a rotina, com o dia a dia, a gente chegava muito cansado, ficava no trailer, no ônibus de caracterização, um silêncio. Tinha um moço que era o caracterizador, o make-up, o menino que fazia o Ricardo. Ele tava no silêncio, no café, e ele me olhava, e do nada ele me dava um grito como esse, do Flá! Né? Go! E o Ricardo tinha um ataque do coração. Eu falei assim, nossa, isso, você vai acertar isso. Eu não tenho ordem, eu não tenho ordem. Are you hungry? Have a lunch. Ah, good. Essa era uma viagem. Have a lunch. Have a lunch. Resume três palavras do jogo da corrupção. Futebol, política e amizade. É. O Thiago, que você não sabia sobre futebol, aprendeu durante as gravações. Eu por fim entendi por que ao senhor de negro nunca lhe passava nem balão. Alá, isso. Eu nunca sabia por quê. Nunca passava nem balão na direita. Now I learn. Por fim, se referir. Conte em um tweet como foi seu primeiro dia de gravação. I want to go home. Uma situação engraçada que aconteceu nos bastidores. Nasceu um neném, né? Minha filha. Uma situação engraçada. Se pudesse reviver uma cena, qual seria? Se pudesse reviver uma cena... Seria uma cena que eu fiz com a Maria Fernanda, que ela está indo encontrar o Castor e eu gostaria de reviver essa cena. Gostaria de ter a oportunidade de reviver toda ela. Qual foi o maior desafio de fazer o jogo da corrupção? Passione. Eu vou dizer, a gente enfrentou muitos desafios, tá? A gente fez isso no meio de uma pandemia, não foi fácil para ninguém, mas eu diria que foi dar vida a uma mulher com um universo assim tão masculino, uma mulher dessa década, uma sociedade mais machista, de um patriarcado exuberante, uma mulher que ela sai de uma situação em que ela é objeto e passa a ser sujeito da sua própria existência, da sua própria vida. Esse foi um desafio. Carlos, amamos. Do Prime Video, assista, por favor. Come to corrupt with us. Yes, please. Mesmo que você look não ame futebol, se você não seja apaixonado por futebol, assista. Venha corromper-se com nós. Assista. Assista. Futebol, aventura. Do Copa Chapa.